Meu Deus! Ó, oh, bonito esse cenário aí, né? Tá vendo? Tava criando tendência, viu? Vou te falar, eu vi sua árvore, achei bonito também. Mas eu vi que muita gente colocou coisa de Natal, colocou decoração. Virou BT criando tendências, né? É, eu vou aí ver essa árvore aí. Ué? Tá vindo... Ué? Quando? Ai, velho. Monstro, monstro, vai estar sem defuse. Você merece ganhar esse jogo. Vai estar sem defuse. Caralho, arrastei não. Arrastei o cara, velho. Ele tá com defuse, será que deu tempo? Vai! Venha, venha! Ah, esse round, você é louco. Ah, me respeita. Ah, é muitos anos de CS, né, irmão? Tô 100% calmo. Ah, caralho! Vambora. Ah, saudades mesmo, viu? Pênalti! Obviamente, eu também vi, professor. Eu também vi, professor. E aí, é a marca fatal, velho. Aí é a marca fatal, velho. Não, não, tá salvo. Embaixo. Que outra? Vai pegar o cara da... Tentando caverna no ano. Mano, vai ter um jungle aqui, eu acho que tô cravado L um pouco. GL. Cara, no altar. Pra eu animar vocês, velho. Isso não dá não, mano. Não dá não. Meu, o cara ainda vem e dá uma risada, né, velho? O cara, tá vendo? Pra cima de mim, eu já ia meter lá em cima. E o time se manda para o ataque. Abriu espaço pra esquerda! Que golaço! V3 challenge rating number 3. This is going to be the strongest it's ever been. He finds one, he sees two, and Patsy's in trouble. And there it goes, one on one. No way, Finnegan, 1 HP as Heap is challenging this, and he will win it. Heap! Oh boy, what a round by Dignitas! Ô, Shots, você joga esse jogo aqui em CS, Shots. Mano, é o segundo ou terceiro gol já, VT, que o Walker empurra a bola pra dentro, velho. Você tá ligado, ah, velho. Tem que trocar, velho. Belo drible! Deu bobeira a marcação. Que isso, velho? Que isso? Se vier pra cima, toma o drible. Se abrir, toma o gol, velho. Opa, opa. Boa! Que eu, mano. Ó, vem eu. Ai. Oi! Oi! Oi.
tá gravado. Tá gravado. Olha. Tá gravado. O Chantares não perde? Cuspado, né, velho? O cara, tipo, o cara jogou a AK e entrou spando o maluco, velho. Vazou 3x2? Não, o cara escreveu 3x2 no chat do tipo, perdemos um 3x2 que a gente tava com 3, tá ligado? Olha aí. Beleza, Arte. Ah, fala do Arte aí, fala. Ah, HS pelo pé. Ele foi empalado. Ali o Bumbla, empalado, velho. Que isso, velho? Nunca tinha visto um negócio desse. Vai, vai, vai! Ei, vai, não! Ih, Uri! Ah, não, velho, aí, ah, não. O Brasil inteiro tá assim agora, velho. Fala, Everton M. Perguntou se não vou jogar mais um Bavá. Tenho jogado às vezes, Everton. Quem sabe eu jogo essa semana mais um pouquinho também. Quando é que volta pro competitivo? E pra qual você quer ir, Victor Lima Miranda? Espero voltar amanhã e se Deus quiser, vamos jogar no Astralis. Deus quiser, né? Pra onde eu quero ir, velho? Ana Bala tentando se movimentar aqui. Balaço da Ana Bala! Vai na movimentation pra van. Não pode fazer abertura. Ela tá muito miada na apertada. Dá pro PT a vantagem. Que isso? Balaço! Ana Bala! Pode, né? Aí veio. Mano. Olha ele, velho. Olha ele. Ah, não tá cabendo, né? Mano, inacreditável que chat transforma um streamer, velho. Ah? Olha ele. Liga, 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 rápido. Tô cego. É o palácio. Entrou a caverna, se ah, eu não dois tiros no peito de ligação 2, ligação 2. Tetris, morto, Tetris. It's time. O cara é mais longe. Vai D2. Aonde? O que que eu faço, galera? Tem D2 aí não. Tá. É o B que compra? É. Eu vou comprar... não sei. Tô nossa, por aí fazendo ponto pra quem nem conhece. Aonde que eu compro a minha Bison? Cara, a C4 tava dropada atrás do vermelho. Ah, vê se alguém se pegou. Ah! Aqui. Trefa. Go away. Revolvado, velho. Tchutunas. Revolvado, tá bom pra vocês? Revolvado.
Mano, o Gal não tá dando. Não... Gente, vocês não estão entendendo. Ele tá jogando FIFA off-stream, cara. Pior que é mesmo. Off-stream. Tipo, tem hora que a gente sai pra jantar, eu, ele, minha mãe, Paulinho. E ele vê, tipo, ele quer ir embora com maior pressa, tá ligado? Aí chega em casa, ele joga todas as coisas, tira o tênis e tal. Eu falo, nossa, ele tá apertado, foi no banheiro, né? Mano, só escuta assim, ó. Aí depois tá controle. Aí eu falo, mano, mas de onde tá vindo esse barulho? Aí eu pego, vou lá no quarto. Tá ele lá. Na p*** do FIFA. Não sei isso, vamos ver quanto tempo eu vou aguentar. Tá no caixão. Toma! Deus, dá pra plantar? Dá. Ó, consegui dinheiro pra nós, pelo menos, se eu morrer. Ah, mas você não, vai ganhar. Não pensei, você não pensei, tem que pensar em ganhar. Fica no chão. Banana. Olha, motor caixão. Por aí. Boa, mais um. Meu Deus! Fala dele agora! Eu quero ver quem vai falar de mim agora! Já faz tanto tempo que eu trampo tanto sem mudar de plano. Tô em outro plano com plano de marca. Isso não diz nada, deixou minha marca sendo mais estranho ou mais insano. Instantâneo verso, perco quando ganho, isso não é certo. Tento ser esperto, com calma espero, mas eu não suporto e me desespero. Mano, me enterro quando penso muito, é um inferno. Mas eu aturo e eu confesso, quase que surto. É tudo interno.